Fala pessoal, tudo jóia? Vou apresentar para vocês mais um projeto, dessa vez novo Honda City Hatch. Esse carro recebeu um upgrade bem bacana. Aqui na parte frontal fizemos a substituição do kit duas vias original pelo um kit da Hertz. Mesclamos aqui no kit da Hertz, fizemos substituição do Twitter Morel. Então ficaram os médios da Hertz, Twitter Morel. Aqui na parte de trás, Hertz também. Esse carro ele ganhou dois amplificadores. Eles ficaram acomodados de forma bem discreta aqui debaixo do banco. Esses bancos têm um sistema de inclinação aqui bem bacana. Amplificador Hertz 4 canais ficou responsável pelas 4 portas. Amplificador mono ficou responsável por essa belíssima caixa extremamente discreta. O subwoofer ele fica voltado para baixo, subwoofer da NAR. Caixa com aproximadamente 23 litros. Vou abaixar ela aqui para vocês terem ideia de como ela fica. A gente abaixa ela, ó, extremamente discreto. O assoalho niveladinho. Fizemos esse acabamento. Esse assoalho ele subiu por volta de 3 centímetros. Dessa forma nós não tivemos muita perda aqui no espaço interno do porta-malas. O upgrade ficou bem legal. A gente teve uma resposta aqui bem bacana. Vou mostrar aqui para vocês. O upgrade ficou bem legal. O carro tá tocando muito gostoso, toca forte, toca gostoso. Essa caixa, ela proporciona um grave bem bacana. Ela não tem nenhum ponto de circulação de ar voltado para o porta-malas. Mas aqui, ó, nós temos um vão. Vou colocar a mão aqui para vocês entenderem. Esse carro é cheio de vão aqui, ó. Inclusive aqui a gente consegue ver a caixa. A caixa ela tem um espaço de ventilação. O subwoofer ele fica voltado para dentro do step, mas ele tem um belo espaço de circulação ali, então ele consegue trabalhar bem bacana. O amplificador ele fica bem discreto aqui, ó. Depois que a gente abaixa o banco, quem entra no carro praticamente não percebe que tem nenhum tipo de sistema de som esse carro, só realmente quando escuta. As portas ganharam um tratamento acústico com manta asfáltica e o resultado tá aí, um projeto com equipamento simples e tocando muito. O carro toca muito e toca bem forte. Dúvidas, curiosidades, só chamar, pessoal. Forte abraço, até o próximo.